Oi, hoje eu vou ensinar você a maneira correta de zerar Super Mario 64. Passo número 1, use a versão de PC que é muito mais legal. Passo número 2, seja processado pela Nintendo. Brincadeira, não vou ser porque eu tenho o cartucho original aqui. É verdade. Eu juro. Deixa o Zé da Nuvem aí fazer a filmagem do lugar e depois a gente pega o controle do Mario. Uma curiosidade, Mario é um encanador. Mario já foi tenista nos seus jogos, já foi golfista nos seus jogos, já foi jogador de futebol nos seus jogos. Uma das poucas profissões que ele nunca exerceu nos seus jogos foi a profissão de encanador. Pulando aqui na lateral, você consegue pular essa cutscene. Olha aí, o menino não vai falar com você se você pular por ali que você é marginal. Não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Ali, ó, temos ali, ó, o quadro, você pula no quadro, é uma loucura. Hashtag Leonardo DiCaprio, grande pintor. Vamos correr aqui na direção pra frente. Errei o lado. Mas só que essa grade é uma coisa psicológica. Você tá vendo essa grade aqui? Essa grade aqui é meramente psicológica. Olha só, você tem essa bomba aqui. Fiz errado de novo, demônio. No caso, você teria que sentar no pau. A gente não faz esse tipo de coisa. Então o que que a gente faz? A gente pega essa bomba aqui, dá um pulo, dá dois pulos, pega. Errei! Pegou a bomba, se matou de novo. Pegou a bombinha, pulou, pulou, pegou a bombinha. Ok. Pegou o Zé Bombinha, pulou, pulou. Eu falei que essa parede era meramente ilustrativa, então aqui a gente pegou a primeira estrela rapidamente, levando apenas o triplo do tempo normal que levaria, porque eu errei 5 vezes. E agora a gente vai para a próxima fase. A gente não fica mais nessa fase, essa fase aqui é ruim. Não é boa que nessa fase que a gente vai ver a Coca-Cola. Essa aqui é interessantíssima. A gente vai fazer uns esquemas de voodoo muito louco aqui nessa fase. Olha só, observe. Observe que nem toda a textura parece que foi trocada. Essa daqui parece um vômito de cachorro. Aqui. Não assim. Volta lá pra cima. É uma sequência. Pulo pra trás. Lá. Andou pra baixo. Aí levantou e desceu. Ó. Não, esse vídeo não foi cortado. É assim mesmo que se faz. Vamos lá. Bimbadinha na parede. Pulou. Se jogou. Chegamos aqui no muro do Donald Trump. Pulou, sentou. Hashtag funk. A colisão dele é meramente ilustrativa. Então é só você fazer isso daí que ele já morre. E agora continua. Ó, temos 3 estrelas, podemos abrir outra fase. Mas agora a gente vai continuar nessa aqui que a gente daqui. Já tá mesma coisa, outra vez dá uma bimbadinha pro lado. Ó, dois, um. Deu errado porque meu controle é uma merda. Ó, um, dois, três. Pegou, subiu dentro da gaiola. De primeira! Eu não devia ter gritado. Eu tô resfriado. Vamos lá novamente. Vamos subir aqui na árvore. Pulou aqui. Temos uma estrela muito fácil de pegar aqui agora. É só vir aqui pra esquerda. Eu me arrebentei com esse grito. Bimbadinha lateral safada. Pulou, pegou a estrela. Acabou. Nossa! Ai! Vamos lá, portinha de uma estrela aqui. Eu tenho uma tática muito incrível aqui pra mostrar pra vocês. Uma coisa revolucionária que todo mundo já conhece no Speedrun. A gente dá uma descidinha aqui bacana. Na viradinha aqui, ó. Bum, bimbou de frente, ficou de costas. Bimbou de frente, ficou de costas. Errei aqui um pouquinho. Vai bimbar de costas, vai ficar de frente. Pulou! Como um cometa, você chega no final da fase em poucos segundos. E daí que acontece, você ganha estrela extra. Que é a estrela que você ganha quando você vai muito rápido. Opa. Pegamos aqui. Bacana demais. Se você quiser, você pode pegar outra ali, mas eu acho que eu não vou pegar. Mas vamos aqui na fase da S-Neve. Vamos lá, os bonecos de neve felizes aqui. Ah, que felicidade! Você é adotado. Ah, que ruim! Ok, pega o pinguim. Pega o pinguim, ele é muito rápido, muito ligeiro, difícil de pegar. Você desce aqui, desceu, escorregou. Olha só, levando ele pra mãe incompetente. Não sei o que que ele tava fazendo lá em cima. Essa mulher vai ser processada por abandono de criança. Olha aí, ela tem cara de que tá traumatizada de guerra, né, rapaz? Uns olhão. War never changes. Nossa senhora. Tá bom, entrou aqui na chaminé. Entra na chaminé, demônio! Foi pra frente. Ó, escorregou. Aí você acha, ah, você se fudeu, não. Eu me enganei, eu me fudi. Só precisava de um pouco mais de velocidade aqui, ó. Tá, dessa vez eu vou me jogar. Eu poderia ter caído direto aqui. E agora o que vocês vão ver? Um negócio incrível. Fiquem atentos. Moonwalk.
Deus do jogo! Isso aí, Pingoa. Aí pega a estrelinha aqui. Top. Top demais. Agora a gente volta pra cá. Uma estrela. Agora a gente abriu acesso pro Brose. Aqui em cima, ó. Vou fazer até uma manobra louca. Errei. Que você vai descobrir que a Peach é transformista. Olha só. Que loucura. Quem diria? Mas é o nome de registro mesmo, na identidade. Fica. Direto pro final da fase, tem umas moedas aqui pra pegar uma estrela extra, eu não quero, porque eu já tenho uma rota de merda que eu deveria trocar. Fiz o negócio tudo errado. Ai, eu me embolei com a câmera, às vezes acontece. Pulando tudo, atacado pela cigarra elétrica, acontece. Eu não sei porque eu chamo de cigarra elétrica, não é uma cigarra, sei lá que jossa é essa. Se alguém souber, deixa nos comentários, tudo bem? Um parkourzinho tranquilo, bacana. Errei. Me perdi um pouquinho. Cadê o... Ó. Um. Dois. Pula de novo. Pula de novo. Estamos aqui. Direto no buraco. Errei. Chegamos aqui no Brose, galera. Olha aí. Brabo demais. Eu não sei se vocês repararam, mas a estética que eu coloquei esse mod aqui é uma estética meio papelão, papel machê. É, tem umas coisas que parecem cartolina, tem umas coisas que parecem origami. O Bowser tá meio... Origami Garculina. Pegamos aqui a chave chifruda. A chave do seu pai, aquele corno. Em que a gente vai liberar uma porta. Aí a gente entra e continua o game normalmente. Vamos aqui no foguinho de papel machê. Boil the big bully. O que acontece? Lava machuca? Machuca, mas dane-se. Se você cair na lava, você ainda pode sobreviver na sua vida. Aí a gente pula aqui. Pra... É mais rápido, é mais rápido. Botando a bunda na lava é mais rápido. Tá, morreu. E agora vai derrubar a estrelinha ali. Ó, brabo. Que a gente pode pegar, tirar uma onda aqui, ó. Um, dois. Girou. Vral. Esse é o triplo mortal carpado do italiano satânico. Usado por Cleito Italiano nas Olimpíadas de 1990. Vamos voltar aqui pra essa fase que tem mais uma estrela facinha de pegar. E se é fácil, é mais fácil, entendeu? Ai, quase cai com a bunda da lava. Cheguei aqui. Fala, galera. Chega aí. Ai. Um já foi. Eu fiz errado. Dá pra você levar os três aqui de uma vez. Ah, logo, desgraçado. Vem cá. Já foi. Toma. Você sabe onde é que o bicho vai cair? Você já levanta sua bunda pro alto. Por favor, não tire de contexto. Tem mais duas estrelinhas. Faça rápido. Esse tem que ir nas coisas que é rápida. Não adianta você querer ficar indo devagar. Num negócio que é pra ir rápido, entendeu? Aí pegou aqui, pulou. Se jogou na areia, finge que você tá na praia, no piscinão de Ramos, ó. Acerta no Zé Bimbadinho ali. Pega o Zé Curubu no ar, girante. Pegou a estrela, ele cai. Ele cai muito fudido. Ele vai, oh, não. Eu fui acertado por um italiano desgraçado. Eu tava salvando, aqui, segurando minha estrela. Era uma herança de família do meu pai. Eu criei uma lore por Ubu, desculpa, perdão. Isso aqui, esse jogo daqui tem um negócio que o pulo triplo é muito bom pra subir ladeira. Ó, pulou aqui, ó. Chega aqui. Frau. Tamo do outro lado. Arigato! Êxito, viu, gente? E agora vem a estrela mais difícil de toda do jogo inteiro. Essa daqui é impossível, é muito difícil. Vamos ver se eu consigo de primeira. Olha, consegui de primeiro, sou muito bom. Brincadeira essa parte, é só falar com o Zé Cogumelo aqui. Pode pular aqui na piscina de piche. E aqui a gente pega mais duas estrelinhas facilmente. Seguir reto. E de primeira, você vai fazer o seguinte. Um, dois, três. Pulou, bateu, subiu. E pegou a estrela aqui, facilmente. Caralho, o maluco é brabo. Ah, vem pra cá. Cuidado com o bolão nervoso. Bolão preto perigoso. Ai! Vral. Tá aqui, ó. Toma. Essa lâmpada aqui japonesa esquisita. Parece aquelas lâmpadas de festival japonês de morto. Que ele joga lâmpada pra morto, voadora, balão de lâmpada. Isso é um balão de... Vocês sabem o que eu tô falando? Aquele balão quadrado japonês que ele joga pra morto? Não pro morto. As pessoas que morreu. Sabe quando a pessoa morre? Então...
Ele joga pra homenagear a pessoa que morre. Eu acho que é algo do gênero. Enfim, vou pegar o coelho aqui. E o que que você precisa pra fazer um arrombamento de porta? Obviamente um coelho. Oh, meu, tô com depressão, mano. Então o que acontece? Você tem que ficar atravessado na porta. Desgraça. Meu Deus. Ai, Jesus. Colocou o coelho aqui na pontinha da porta, até a sombra dele sumiu, se agachou, pegou o coelho, agachou, virou de costas, pulou pra trás, ó, pronto, atravessou a porta, que nem na vida real. Se você tiver um coelho aí na sua casa, você pode tentar atravessar as portas, assim funciona. Aqui, chega um pouquinho, agachou, pronto, passou da porta. É uma loucura isso aqui é coisa do diabo, cara, isso aqui é magia. Você é um bruxo, Harry. Eu sou o quê? Um miserável. Vamos agora, a gente tem que pegar uma estrela extra. Essa estrela aqui, então, o que acontece? Você tem uma categoria que chama 16 estrelas por causa dessa aqui. Você precisa pegar essa daqui. Infelizmente, você tem que pegar essa daqui pra liberar a próxima fase de qualquer jeito. E não tem nada a ver, você poderia chegar aqui com... Se você chegasse naquele exato lugar com uma estrela ou 60 estrelas, você ia ter que passar essa fase. A não ser que você usasse o método que você atravessasse o quadro sem entrar no quadro, entendeu? É difícil de explicar pra quem não sabe. Mas se você sabe, você sabe. Você entendeu? Entendeu? Não sei se você entendeu. Enfim. Vamos subir no submarino. Um, dois, três. Subimos no submarino. E agora pega a estrela que tá aqui. Pronto. Easy. Muito fácil. Eu não devia ter gritado. Agora a gente corre aqui. Eu acho muito legal esse efeito de lava desse mod aqui. Ah! Quase caí, tudo bem. É, parece um papelzinho amassado, né? É engraçado. Ah, ha, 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 ui! Tá bom? O importante é manter a calma, pula. Subiu o elevador, pulou pra esquerda, vamos lá. Cuidado com o Zé Bolinha que taca fogo ali. É Zé Bolinha, não Cebolinha. Não seja burro. Corre aqui no fio da meada. Perigosíssimo, se você quer pular, você vai fritar seu traseiro. Mas não fique tranquilo, porque... Mas fique tranquilo, porque no final você pode acabar fazendo isso daí de qualquer jeito, porque você precisa dar um pulão. Então aqui, ó, o fogo ajuda. Jesus, o que que tá acontecendo? Ô. Tá bom? Errei. Tá bom, você tem que pegar o rabo dele. Você consegue pegar antes dele começar a girar. Errei. Ah, uma técnica incrível que ninguém sabe. Se você ficar andando quando ele gira o negócio, olha o que acontece. Você não se mexe. É incrível. Eu deveria ter ido pra trás dele em vez de ficar brincando, de ficar parado no lugar. Mas tudo bem, eu não vou morrer num Bowser. Ai. Não! Eu não jamais morreria num Bowser merda desse, né? Pelo amor de Deus. Errei de novo. Tá, vamos usar a tática de ficar andandinho. Ó, ó, ó. Deu errado! Tudo bem, acontece. Uma leve falha, não engana. Ó, viu? Você consegue... Toma. Você consegue... Você consegue. Ai, meu Deus. Você consegue pegar no rabo dele. Os negócios aqui. Paredes nesse jogo são meramente sugestivas, olha aqui. A gente vai usar o pulo da marcha ré italiana satânico. Tento fazer speedrun disso aqui. Pronto, atravessamos a porta. Só que agora nessa escada. Essa escada, se você não sabe, nunca jogou esse jogo. Ela, se você chega aqui sem 70 estrelas, é infinita. Mas se você tem uma marcha ré poderosa que nem o Mario, você consegue subir ela de qualquer jeito. Você só precisa spamar o botão e dar marcha ré. É uma loucura. Agora a gente entra aqui na fase final, galera. Tamo no final do game já. Morri nenhuma... Quase que eu mudei o que eu ia falar agora. Não morri nenhuma vez até o momento. Vocês podem ver que esse jogo... Jogo! É muito fácil. É simplíssimo. É muito simples. Não existe dificuldade nesse jogo. Eu deveria ter dado a volta do jeito que eu tô demorando. Pronto, aqui ó. Um pulinho aqui. Completamente seguro. Ó aqui, ó. Planta de fogo, tá vendo? Tá vendo porque as pessoas são a favor do desmatamento? As plantas ficam atacando fogo no ser humano fica irritado e em contrapartida vai lá e queima a Amazônia. Tá vendo? Isso é culpa da Nintendo. Agora, ó, conhecimento de jogo, galera. Ó, viu? Vocês sabiam que tinha a plataforma ali? Eu sabia. Pum, chutou, ó. Pum, chutou, ó. Mais um. Agarra no poste. Que loucura. Subimos aqui na estrela giratória. Ciranda, cirandinha do diabo. E agora o que a gente faz? A gente vai pular direto pra cá, que nós é ousado demais. O Zé Bolinha ali não vai chegar na gente. Pulou. Três pulos. Tamo no final do jogo, só precisamos matar o Bros aqui mais uma vez. Bowser, tô brincando. Eu tô falando Bros brincando, tá, galera? Isso aqui é piada. Girou. Antes dele cair no chão, dá pra você acertar mais um aqui, ó. Peguei ele no ar, cara. Isso aqui é o 360 no scope. O 360...
O 360... Difícil falar isso. É o 360 no scope de 1996, rapaz. Errei. Ai, vou tomar um som. Olha, tá puto. Tá puto comigo. Girou, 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 girou. Toma! Errei. Agora a gente só precisa fazer mais uma vez ele jogar ali. Aqui é muito tranquilo. Girou, girou, girou. Pronto. Toma, morreu. Muito fácil. Olha aí, ó. Acabou. Agora é só falar com ele. Ó, tá olhando pro... Ele tá olhando pro c*** do Bowser, velho. Mamma mia, mas que coisa, ó. E acabamos com o Bros, ele viu a estrela no final. É isso aí. Essa é a maneira correta de você zerar o Super Mario 64. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Tenha trazido esse desenvolvimento. Tenha trazido esse desenvolvimento. Muito obrigado por assistir. Se você curtiu, deixa um like. É, se inscreve se você não é inscrito, se você quer aprender a jogar outros jogos da maneira correta. E valeu aí, Deus te abençoe. Mari, você me salvou! Que recompensa você quer? Mamma mia!